4, 3, 2, 1. Os adversários estão atacando. Eu estou restaurando. Eu compreendo. Estou trabalhando. Você parece necessitar de ajuda. Guardi um poder. Use o criança! Heróis nunca morrem. Ninguém se esconde da minha mira. Já esperava. Trabalhando. Ninguém se esconde da minha mão.
trabalhando. Oi. Dá para Eu fui otimizada. A batalha com... Junte-se a regenerando a cultura celular. Tome duas dessas e ninguém se esconde da minha mirra. Segundos. Minha habilidade suprema está pronta. Sinta meu toque. Acompanhe-se comigo. Saudações. Agrupem-se comigo. O meu poder faltou. Don't let this be our final straw.